Pra todas as minas firmeza. Pra todos os canapestes. Vai começar mais uma. Mais ou menos assim, ó. E Celeste, 8 anos e ninguém pode brecar, vai matar ou vai morrer? E Celeste, 8 anos e ninguém pode brecar, vai matar ou vai morrer? Então vou matar essa mina, então pode pá. Reparei que na sua peita tá escrito Atenas. Só que mano que eu mando a rima aqui na disciplina. Cê vai andar de skate e cê bate sua narina. Manda um 12 ou bate de tail. Cê vai rimar com Luan, seu freestyle que é feio. Ela tá com a asa na orelha, freestyle que eu não paro. Cê não vai criar outra porque cê não é Icaro. Eu até errei na fonética da síntese da rima. Mas eu sei com certeza eu bato nessa mina. Mas só na rima, freestyle aqui na instrumental. Não uso força física porque eu tenho a verbal. Que eu sei que cê não tem. Rima aqui na improvisada. Pode vir com as suas rimas que eu sei que é tudo decorada. Isso. Prossegue essas ideias aí, parça. Ei, geral com a mão pra cima. Geral com a mão pra cima. Ei. Uou, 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 uou. E aí, mira. Mas é um membro só, tá bom? É só? Vamos escolher, é só um. Começando aqui de trás da caixa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então vamos conversar. Como foi o dia de vocês hoje? Sim. Eu machuquei o piercing. Sim. Eu fui beliscada por uma velha da rua. 45. Não, não, não. 55. Normal. 60. 65. TSBT pode setembro. 75, 81. Aproveitando aqui o marketing. 81, meu amigo tá vendendo do Twix, 3 por 2 reais. Quem quiser comprar, ele tá vindo pedindo. Aí, 81 Luan, é pro Luan primeiro, né? 81 Luan. Levanta a mão esquerda, direita, prótese ou cotoco. Que gostou das rimas da Merak, certo? Voltando aqui, qual que é o seu nome? 71. Como foi o meu dia? Eu acordei. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E aí eu pedi pro meu irmão fazer a colinha. Mano, porque eu tinha que me trocar. 20. Aí ele fez 25. A colinha. Eu me maquiei, arrumei os meus cais com esmalda de litros. 40. 45. Olha como o dia tá da hora, mano. 45. Eu já tinha feito a batalha. 61. 62. 63. E eu não sabia. 81 a 63 para o Luan. Luan 1-0. Palmas para esta luta. Só justa e democrática. Maravilha. Pai, com o bagulho. Você tá ligada, né? Você é louco, parça. Que nada está perdido, ainda há tempo. E aí, DJ Paulo, solta aquela lá. Levanta a sua mão, levanta a sua mão, levanta a sua mão, levanta a sua mão, levanta a sua mão. Uou, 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 uou. Aí, parça. Você já perdeu o primeiro, mas vai dar pra ir buscar. Vai matar ou vai morrer? Sei que você perdeu o primeiro, mas vai dar pra buscar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Que você é um cuzão, vai morrer ou vai matar, você vai morrer, porque aqui comigo não tem opção. Só bate em mulher, é verbalmente, ainda bem que é verbalmente, porque se fosse o contrário, você não tava em pé na minha frente.
você me representa. Aê, agora tudo bem, eu só lamento. Já diria o crioulo, ainda tempo é nesse caminho de Grajaú a Zona Leste. É melhor você sair daqui no sapatinho. Ixi, mata ela, mata ela, mata ela. É claro que cê falou a verdade, rima aqui pagou de Zé. Com certeza eu nunca vou bater numa mulher. É porque no rap eu tenho compromisso. Minha mãe já apanha do meu pai, eu sei como é sofrer por isso. Caralho, cê vem falar dessa fita, vem falar desses bagulho, acha que tá bonita. Na batalha eu mantenho meu respeito. Minha mãe é lutadora, não é jogadora, mas sempre dominou no peito. Isso que é a luta que ocorre, que eu sei que socorre. Cristalha que percorre, como eu não represento. Sua rima sempre atrapalha, não represento hip hop. O que eu tô fazendo nessa batalha? Te batendo e te espantando, eu vou improvisando, você não vai somando. Você ganhou na aldeia, essa que é a parada. Sou mais vitorioso que eu ganhei na minha quebrada. Aê! É isso, certo? Barulho pra um só e com vontade de verdade. Barulho quem gostou das rimas da Meraki. Barulho quem gostou das rimas de Luan. Luan, 2-0. Barulho pra Meraki, família sem maldade.